Fala, Rufão! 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 Veja esse momento! Rufão! Você tá chegando aí? As pessoas ilustres aqui da live, eu tenho que mostrar, cara. Tem que passar o clipe pra ele, cara. Cara, já tá com 31 views? Como assim, cara? O clipe já tá com 31 views? Não pode, cara. Cacete. Olha isso, Rufão. Vou passar de novo aí por causa que o Ruf Game chegou agora. Ah, tá sendo. Peraí. Peraí, que interessante a... Barney! Tu tá uivando, Barney! Meu Deus, cara! Eu não acredito, não, cara! Não acredito, não! Cacete, bicho, o clipe já tá com 31 views, cara. Ai, meu Deus do céu, cara. Ah, foi o Setic que fez. Foi o Setic. Tem que... O Barney ajudando a dar mais imersão no jogo, é, cara. A gente tem que... Nossa, cara. Tem que botar. Tem que fazer o comando desse clipe aí. Vai ser o clipe Barney 2. Clipe Barney 2. Uf, se visse a preparação toda até chegar ali e aí o Barney... Muito engraçado. Clipe uivos. Ei, Lady, mostra pro Rod. Mostra pro Rod. Mostra pro Rodão esse clipe. Caramba. Vou salvar. Clipe uivos. Tu visa ele no bar. Eu tô num gerenciamento de coisa que doido aqui. Vou ter que ir por cima, né? Pra poder vir pra cá. Pouco espaço. Tá capotado ele. Ele uivou porque pensou que você tava uivando. Foi, eu falei, Aí de repente. Caramba, mas ele. Nunca aconteceu isso, cara. Nunca. Aqui mesmo? É. Ah.
Vir aqui. Isso. Tento uivar em outra situação. Eu vou tentar. Nossa. Isso aqui eu vou puxar pra cá. Não é isso? Ah, é porque é um bastão pequeno. Então isso aqui eu vou ter que usar onde isso aqui? Enganei, ó. Esse. Cavalo já peguei. Hã? Ah, não? Bateria. Deixa eu ver aqui. Tem a senha do cofre que eu já sei. Escritório Oeste, primeiro andar. Então, peraí, vamos voltar ali pra cima. Acho engraçado os jogos desse estilo, o da porta trancada e você tem uma arma e não atirar na tranca pra abrir a porta. É. Eu até... Teve uma hora que ela tava com... Aqui ela não passa, não? Não, né? Tem que ajeitar. Tem que botar um contador aqui, né? Esses... Chuva de miserins, cortesia do Ruf, do Ruf Gamer. Eu acho que é a... Deixa eu ver quanta chuva já teve hoje. Uma, duas... Três... Quarta chuva. Quarta chuva de hoje. Misery, Mag Spider-Man perguntou se tá rodando a 60 FPS. Tô. Tô sim.
Eu uso uma. Parece que tá dando umas quedinhas, ó. 60 pra. É porque eu não tô olhando direto ali. Mas a princípio tá. Tá. Parece que ele tá dando umas quedinhas pra 58, 57, não sei, em outros momentos. Eu não reparei nada que me incomodasse até agora, não. Mas no geral, eu tô rodando ele. Eu tenho a 1070, eu tenho a 1070 Ti. Mil e oitenta. Aí, isso daqui eu basicamente tá quem ele indicou. Sombra máximo, tudo ligado, né, iluminação volumétrica médio, iluminação de partícula alto. Quase tudo ligado. Um bastão pequeno com uma joia. Que é que eu vou usar isso? Eu não tô lembrado agora exatamente o que é. Escritório Oeste. Ah, olha o Escritório Oeste. Ah, tá aqui. Tá, eu tenho que abrir isso daqui. Tô com vontade de montar um PC. Mega Spider-Man, o Galdat falou MD, MD, MD. O que é que tu tá pensando? Qual é o teu. Tem uma meta de gastos? Uma meta de. Quanto tu pode pagar? Quanto tu quer pagar? Ah, deixa eu ver aqui. Aqui. Esquerda 9, direita 15, esquerda 7. Esquerda 9, direita 15, esquerda 7. Direita 15, esquerda 7. Oi. Aê! Oh, outra pochete! Maravilha! Beleza. Ah, eu podia anotar os nomes, né, cara? Porque tá cheio de coisinha pra abrir. Rifa? É a quinta chuva.
E o Queixo pediu chuva de miserins. Ainda não era, não. Mas tudo bem, tudo bem. Já sabe o que o Miser quer de aniversário, né? Miser tava no mundinho dele. Não era rifa agora, não, na verdade. Por que a luz tá acesa? Luz? Que luz? Tá apagada aqui. Tá tarde, galera. Tá tarde. Tá tarde. Vou ficar mais com essa luz apagada na hora dessa. Então, o Yo-Yo pediu depois da do Rufo. A do Rufo é a quarta. Então a do Yo-Yo foi a quinta. Entendeu? Tinha que ser na sexta. Entenderam? Tanque revelação. Vão pra mani. Quem ganhou? Apaga a luz, é bom pra economizar energia. Miser, ele ficou com medo do ruivo. Bom, só dei 400 miserins e mais sem ver. Quem ganhou? Rufão e o Atmos ganharam 600 miserins ali. Tranca giratória. Barricada explosiva. Tenho que ir no segundo andar. Tá aí. Ok, eu tenho que hurry. Apareceu algo que eu escrevi sobre os pontos. Meu chat tá me trollando. Não entrou o que eu escrevi. Eu só não consegui ver agora. Só eu não consegui ver agora. Eu escrevi que tirei 200 e Yo-Yo pediu chuva. Ficou certo. Aí tu podia. Não, na boca dele. Ai, meu Deus do céu, fela da mãe.
perguntar. Onde é que eu vou usar esse cetro? Eu tirei ele daqui. Eu quero saber onde é que eu vou usar ele, que eu não faço a mínima ideia. Eu tenho também uma bateria. Busca em andamento. Banheiro. Fala, porra do... E aí, cara? Nosso game tá bem bonito, tá sim. Ih, mas prestei pouca atenção nos personagens, tá demais, cara. Eu tenho que me ligar nesses lugares que tem busca em andamento, né? Macaco hidráulico, não é ali. Tranca giratória, também não é lá. PC. O pariu não tem uma chave vermelha ainda. Aqui tá trancado. Vão para manivela, cofre. Terceiro andar. Barricada explosiva. Tranca giratória. O que eu tô fazendo de errado? Tem alguma coisa aqui que eu... Eu tenho uma bateria, inclusive vou ficar andando com ela já. Cadê? Ué? Hã? Cadê a bateria? Eu usei a bateria em algum lugar. Eu usei a bateria em algum lugar? Onde que eu não vi?
Ah, não, a bateria tá aqui. A bateria tá aqui. Eu não peguei ela. Aqui tem um computador, aqui tem um negócio pra botar na USB, mas eu não tenho nada pra botar na USB. Tá examinando os itens? Deixa eu ver aqui. Examinar. Hã? Mentira. Uma pedra preciosa, com aparência de cara. Valeu, Gal. Tá, mas e agora? Agora essa pedra vermelha. Falta essa, né? Falta essa daqui. Artigo a pedra vermelha. É, tem que examinar. É, pois é. Segundo andar, cofre, vão para a manivela, macaco hidráulico, PC, tanque giratória. Barricada explosiva, tanque giratória. Vou pegar a bateria. Vou pegar a bateria. Bateria segundo andar. Não, mas eu tenho que vir por aqui.
Caramba, aqui que eu encontrei aquele monstro, né, que tava andando pelo teto. Fela da mãe. Aqui ele. Bateria. Tem um cofre aqui, né? Não, aqui não. Para qualquer sobrevivente. Que essas anotações fiquem de presente para qualquer azarado ainda vivo. Toma muito cuidado com os filhos da mãe bizarros que parecem ter sido esfolados vivos. A gente chama eles de carnífices. São cegos que nem morcego, mas a audição deles compensa. Se você não sair correndo feito um idiota, atirando para todo lado, talvez...
devo conseguir passar despercebido por eles, talvez. De todo modo, faz que nem minha avó e vai se esgueirando o mais devagar que conseguir, beleza? Bom, eu não quero ir, mas o dever me chama. Além disso, eu tenho que vingar o meu amigo. Bateria? Tá, a bateria eu vou. Falta achar alguma outra coisa para poder usar. A bateria tem a ver com isso daqui. Falta achar alguma outra coisa. Eu não sei aonde. Tô rodando aqui e não sei onde. Eu sei que onde eu vou pegar tá aqui, ó. A última tá aqui. Missão. Ah, isso daqui eu tenho que tirar isso daqui, cara. Só quero dormir depois de decifrar essa. Júnior Num, obrigado pelo follow, caras. Seja bem-vindo. Tudo tranquilo, quer dizer, tranquilo com esse jogo aqui não combina muito não, mas tá tudo indo, cara. Jogaço, jogaço.
Coruja. Pera aí. Ah! Eu pensei que não tinha mais ninguém aí. Pera. Tá. Deus do céu. É sério que eu vou ter que voltar por aqui? Tem coisa aqui. É munição. Não. O que, que eu fiz, cara? Combine isso aí. Não dá pra passar aqui. Eu tomei um susto violento, cara. Sentindo que eu tô andando em círculos. Ei. Será que é alguma coisa aqui, hein? Tem umas câmeras aqui. Eu ainda não entendi esse negócio. Acende a luz. E o que é que tem aqui? Ah. Chuva de miserins, cortesia do Rufão.
Tô andando em círculos e não tô entendendo, cara. Nem digam ainda não. Falem nada. Não falem nada. Deixa eu. Deve ter alguma coisa que eu abra com essa ferramenta de corte que eu não tô abrindo ainda. Que eu não tô sabendo, cara. Porta trancada. Corrente. Sala de operações. Aqui. Asas. Deixa eu até. É, tem que ir por aqui, é. Ixi. Já vi um bicho ali. Eu já vi um bicho ali. Não. Caramba. Oh, não. O cara virou um ciclope, bicho. Deixa isso aí. Não sei nem pra onde, cara. Ai, meu Deus. Ai! Ai. Puta que... Usa. Aê! Olha! Aparelho eletrônico, beleza! Agora dá pra combinar, né? Combinar. Ok, detonador, pronto. Sala de registros. Bacana. Ah, meu Deus. Estranquei. Então... Pega. Escamas. Então agora eu vou pro segundo. Terceiro andar, né, não?
Puxa, tá aqui. Barricada explosiva. É aqui. Usando spray no amarelo. Eu fiz isso. Tem como chegar por aqui. Tem um jeito mais fácil de chegar lá. Combinar. Ei, pessoal, mais uma vez eu tenho que recomendar vocês já assistirem o Watchmen. O episódio dessa semana, nossa, explodiu minha cabeça assim. É demais, cara. Tá demais a série, cara. Caramba. Não é exagero. Faltam 2 episódios só. Pronto, negócio explosivo aqui. Usar. Perto. Ah, meu Deus, é claro, né? Aquele bicho. Ai, meu Deus, peraí. Ai, meu Deus. Ai, ai, ai. Não preciso mais usar esse daqui. Eu posso dispensar agora. Tá com o ícone. Tá. Esse daqui é mulher, flecha, cobra. Mulher, flecha e cobra. Nossa, mal dá pra ver. Mulher, deve ser isso. Vixe! Flecha. Deve ser isso aí. Cobra. Sim, esse aqui. Deu certo. Achou que ia ser fácil, né? Tá, o lance com ele é não correr, né?
Ah, meu Deus! Não! Ele me viu! Ai, meu Deus do céu. Fala sério. Salvar. Não sei o que vai acontecer agora. Já tô ficando com dor de cabeça. Usar. Ok. Abriu a passagem. Encontro uma saída. Looks like it leads underground. Good. We can get out of this hellhole. Hey Marvin! Guess what? I think I found the way out. Marvin, come on. Let's get you out of here. Let's go. You okay? Um viewer, dois viewers, três viewers aqui. Mais uma hora, não. Eu tinha acabado de falar que eu tô com dor de cabeça, né? Por favor, Claire. We both know how this is going to end. Get out of the city. I can't just leave you here. Claire, please go. Hey, Bunny. Todo mundo que veio com a Bunny, sejam todos muito bem-vindos. Ok. Ok, Marvin. Thank you. O caminho da deusa. Eita, Zé. Ai, ai, ai. Mais uma hora, mais duas horas, mais três horas aqui. Cara, gente, eu tinha acabado de falar que tava com dor de cabeça, né, já. Caramba. Caramba. E agora não tenho mais como voltar lá? Eita, cara. Ah.
Eu acho que eu vou ter como voltar lá depois, né, galera? Já soprou a fita pra rodar direitinho? O quê? O quê, ratão? Eita! Junior MF! Obrigado pela raid também, cara. Ai, meu Deus. Ai, ai, ai. Eu tava pra acabar. Agora sim, mas... Ai, meu Deus do céu, cara. Vocês gostam de me ver sofrer. Que é isso, galera? Todo mundo tá chegando aí nas raids aí. Sejam todos muito bem-vindos aqui. Eu tô... Eu não sou de jogar jogo de terror, cara. Ainda mais em live. Só pra vocês terem uma ideia, até meu cachorro resolveu me trollar hoje. Até meu cachorro. Meu cachorro. Vou mostrar pra vocês aqui. Olha só o que aconteceu. Colocou o clipe aí? Que por que é que o Barney aprontou comigo, cara? Interessante. Peraí, que interessante a... Barney! Tu tá uivando, Barney! Meu Deus, cara! Eu não acredito, não, cara! Não acredito, não! Tava no escuro e agora com essa luz, por quê? Porque tá tarde, Kizumba. Tá tarde. Eu já tô com uma leve dor de cabeça, cara. Eu já tô com uma leve dor de cabeça. Tipo... Vamos evitar... Ok. Tô com uma leve dor de cabeça. Então, sei, só cuidado com o coração. Força demais a bicha ficar no escuro. Sim, também. Pode dizer que o Miz ele não passou nem Wi-Fi. Rapaz. Não, essa... Mais um clipe antológico com o Barney, né? Se vocês colocarem aí exclamação clipe Barney, tem o primeiro clipe antológico com ele, né? Que é o do episódio da meia. Eu acabei de salvar aqui, né? Galdart tá se divertindo fazendo clipe. Eu não vou curar ela com aquele negócio da vida toda. Gente, eu deixei de ver coisa lá na mansão. Ai, meu Deus. Sério que eu vou pelo esgoto, cara?
Ela já tinha até comentado lá antes, né? Nossa senhora. Ai, ai, ai. Que calúnia! É, não. Galdate só. Preparado para fazer os clipes. Nada. Ok. Trocar arma secundária. Space. Ah, ok. Não tenho faca. Alguma arma aí, né? Peraí, aqui tá com o ícone vermelho. Aquele... Posso quebrar, né? Depois eu quebro, eu vou guardar. Peraí, deixa eu voltar lá. Pode jogar fora quando tá vermelho, né? É. Pois é. Ah, eu vou jogar fora mesmo. Vai. Vou jogar fora. Descartar. Quantas pessoas bocejaram depois do Miz levantar a mão? Pior que vocês sabem, quando eu começo, né? Quando eu começo a bocejar, aí... Nossa. Olá? Olá? Ai, meu Deus. I promise. Do you need help? Here, you can take my hand. Você precisa de ajuda. I can't understand you. You need help. Você precisa de ajuda. Why?
right behind you. Hã? É, realmente ela. Ah, meu Deus. Ai, ai, ai. Eu não sei nem como é essa coisa aqui, peraí. Pega já! Já usa esse daqui. Pelo amor de Deus, acabei. Pega a munição. É, eu acho que eu tenho que acertar o olho dele, né? Ai, eu imaginei que isso fosse acontecer. Vela da mãe. Abri o olho. Fechou. Vai, vai, vai.
Deus! Certo tudo, menos o olho. Desgaste do olho. Ai. Ai. Para de entrar nisso daí, cacete. Não, tem um negócio vermelho. Tem uma planta vermelha. Eu não sei aonde, mas tem. Meu Deus, cadê a planta vermelha? Ali ela. Ai. Combina. Ah, meu Deus, ela vai cair. Tá ali. Ah, não, de novo, de novo. Ele vai aparecer de novo. Fase 2. Hey, little girl. It's safe now. It's over. Are you sure? Yeah, I promise. Everything's fine. I just need you to lower that ladder for me. Will you help me find my mom? Your mom is down here? I think so. I hope so. Yeah. Of course. I'll help you. Não, oh, deixei uma granada, ó. Pera aí. Cá. A granada aqui. Cadê? Ah, tá aqui. Parece até o personagem do Dragon Ball. Não, do Dead by Daylight, correndo ferida. É mesmo. Munição corrosiva, acho que seria uma, um contra, não? É, mas eu deixei guardado lá. E morreu, né? Acabei nem morrendo, né? Milagre, né? Caramba. Oi? Ok.
Pessoal, quando tiver o próximo save point, eu vou encerrar, viu? Aqui. Big pharmaceutical company? My mom's always at work. I don't get to see her much. Well, hopefully you'll get to see her again soon. Primeira vez jogando? Primeira vez, Demolt. Primeira vez, cara. Também não joguei o original. Joguei o comecinho do original só. Acho só aquela parte fora da delegacia mesmo, do começo mesmo, no original. E olhe lá. Foi há muitos anos atrás. Resident Evil só joguei. Resident Evil joguei o. Both of my parents are gone. It's just me and my brother. O Code Verônica, o 4 e o 5. It means we've got something in common, and that's a good thing, right? Joguei um pouquinho do Revelations quando ele saiu pro Nintendo DS, cara. Nintendo 3DS. Eu tenho a versão PC e tudo, mas também nunca joguei não. Ah, oba! Boa. Escada aqui, deixa eu ver. Qual é a pólvora para poder criar explosivo? Ah, eu tenho um projeto de fogo, eu tenho aqui. Ficar não com os projetos ácidos. Isso aqui eu vou deixar guardado. Galera, mas é isso. É isso, galera. Tá muito tarde já e eu tô com uma levezinha dor de cabeça. Não quero que ela piore, não. Tô adorando o jogo, cara. Tô adorando. Já rendeu altos momentos hilários. Registros. Desbloqueios obtidos. Que é isso? Arte conceitual. Ah, tá, mas aí, já que eu vejo. Hã? Onde é que eu vejo? Lá no menu, né? No inicial, aqui só mostra que... Salva sem precisar de tinta. Caramba, jogaço, viu? Bônus. Onde é que eu vejo essa arte conceitual, caramba? Ah, aqui. Olha que massa, cara.
as fotos de referência pra poder fazer a ilustração. Não é não? É, é. Ou não? Ou já é o mockup 3D ali embaixo? É bacana isso aqui. Esse negócio de arte conceitual. É... Não sei de vocês quem é que tá acompanhando o Mandalorian, né? Da Disney Plus. Disney Plus não chegou no Brasil, mas enfim. Estamos vendo por meios alternativos. É... No Mandalorian, todo episódio termina com as artes conceituais do episódio. Muito legal, cara. Marvin, luta de combate, Matilda, Ozia. E o revolvezinho que ela tá usando, né? Ah, então dá pra evoluir ele até isso. Interessante. É, pois é, interessante. Nossa. Registro sobre vezes perdidos. Online? Os modos extras revelam parte do enredo da história principal. Se não quiser estragar a surpresa, conclui a história principal primeiro. Doideira, cara. Show de bola. Show de bola. Pois é, galera. Muito bom, cara. Cara, fantástico, valeu a pena. Apesar de tudo. Tava 32, né? Vou acabar pegando. Tava 42. 42. Na nuvem tava 44. Eu não vi na Grimman Game. Não sei se lá tava mais barato. Tá, 42. Curti muito que não. Valeu, Demude. Valeu, cara. Galera. Nossa, bicho. Rendeu clips hoje, viu? Galera, amanhã. Amanhã eu vou continuar, cara. Eu ia fazer a raid do Destiny, né? Mas agora eu empolguei no jogo, cara. Talvez. É, eu posso abrir a live mais cedo. Às vezes eu posso abrir a live mais cedo ainda à tarde, igual como eu fiz semana passada. Só que eu não sei se eu vou fazer live quase 12 horas de live, não, igual semana passada, não. Não sei se vou conseguir fazer uma maratona igual aquela, não. Mas enfim, a raid eu vou postergar, cara. Vou botar a raid pra depois, cara. Galera, eu vou abrir uma rifa saideira. Para concorrer a pontos do canal.
Pra quem é novo no canal, os pontos do canal se chamam Miserins. Você pode colocar a exclamação Miserins, você acumula pontos do canal assistindo a live. E durante a live a gente faz chuva de Miserins, faz várias oportunidades de você ganhar Miserins. Que aí pode ser usado em algumas recompensas. Você pode colocar o comando de exclamação recompensas. E eventuais sorteios que eu venha fazer. Eu ainda tenho uma esperança de que vai rolar sorteio nesse mês, final do ano, né? Inclusive eu vou fazer 4 anos de canal. Então eu quero fazer sorteio. Então, mas enfim, ainda não estou podendo confirmar não, infelizmente. A Rage demanda tempo demais. Não. A Rage não tem condição de fazer amanhã, não. Pode ser que eu abra a live com o Destiny, mas faça alguma outra atividade que não seja tão demorada quanto a Rage. Ok? Aí se aquece um pouco, espera escurecer. Quando escurecer, a gente vai pro Resident Evil. Beleza, pessoal? Agora, não me arrependi nem um pouco de ter pego Resident Evil 2, cara. Tô adorando, cara. Tá incrível, cara. Por mais que eu seja... que eu seja uma pessoa, facilmente assustável. Tô adorando. E o Galdart ganhou tudo? Caramba, ainda escreve justo. Ei, pessoal, por todo mundo que tá aí assistindo, vai ganhar também 200 miserins, Mondozol 200 miserins. E é isso, galera. Amanhã talvez eu comece a live à tarde. Aí, vamos ver. Beleza? É isso, vamos escolher um canal pra dar o gank. Qual vai ser a frase do gank? Tem a ver com... Eu não sei nem que é essa hora quem é que tá fazendo live, mas vamos ver aqui, peraí. Cara, a frase do gank... Tem que ser a ver com o grande momento da live, né? Né? O grande momento da live foi esse começo aí, a trollada do Barney. Deixa eu tirar meu webcam. Pra passar aqui, peraí. O grande momento da live. Peraí, que interessante a... Barney! Tu tá uivando, Barney! Meu Deus, cara! Eu não acredito não, cara! Não, de novo, só o Ivada. Olha. Peraí, que interessante a... Barney! Tu tá uivando, Barney! Meu... Detalhe, galera, meu cachorro é cego. E ele tava dormindo, eu tinha deixado ele entrar aqui e ficar deitado aqui, ele tava deitado aqui. Caraca,
Caracas, bicho. Não, amanhã mesmo eu vou fazer um comando. Amanhã mesmo. Eu tenho que fazer um comando pra botar esse clipe aí. Pra galera, quem quiser ver o clipe, é só botar a exclamação clipe Barney 2, né? Que já é o segundo clipe do Barney, né? Frase do Gank. Gank do Uivo, au! Ok. Do Uivaú, miserável. Do Uivo, miserável. Au! Tá, copiei essa frase do Gank. Deixa eu ver quem é que tá online agora pra poder eu deixar a raid aqui. Pera aí. A Manny. Olha a Manny, cara. Vamos lá na Manny. Ela voltou, acho, mês passado pra Twitch, né? Tá fazendo uma maratona. Cada sub é mais uma hora de live. Eita, já tá quase 12 horas de live. Ela tá jogando House Flipper, que é outro jogo que eu queria pegar, ó. 4 da manhã. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Você leva até 4 da tarde? Deu 24 horas, então, de live? Acho que ela bateu a meta já. Pô, galera, copinha aí essa frase do Gank. E vamos lá no canal da Manny. Beleza? Deixa eu ver aqui. Raid do canal. Manny. Beleza. Pois é isso, galera. Eu vou nessa. Amanhã eu tô de volta. Muito provavelmente eu tô abrindo a live à tarde. Aí eu começo com o Destiny. Jogo um pouquinho do Destiny. Só pra aquecer e vou pro Resident Evil, ok? Beleza, pessoal? Valeu, galera. Boa noite pra vocês. Bom final de semana. E a gente se vê amanhã. Quer dizer, nesse sábado, né? Mais tarde. Falou! Cadê? Aqui. Tchau.